Fala pessoal, todos bem aí? Encerrando a jornada da Condor CR 898V. Uma guitarra com corpo em basswood, braço maple, escala em rosewood, 22 trastes médios, marcações em bolinhas peroladas e uma incrustação com modelo na casa 12, frisos na lateral da escala com marcações na parte superior, tarraxas blindadas, sem marca. Da própria Condor, na verdade. Floyd, da própria Condor, licenciada. A haste não é dessa alavanca. Ela veio sem, o cliente comprou uma. Vai trazer para a gente ver como ela vai ficar encaixada aqui. Dois captadores humbuckers passivos, possivelmente cerâmicos. Volume, tom, chave de seleção dos captadores. Nesse caso é uma mini toggle. Talvez em função do tamanho da cavidade, eu abri aqui porque eu achei um site falando que essa guitarra era ativa. Aí fiquei curioso, abri para olhar, né? E talvez não caiba uma chave de Les Paul aqui, tem que ser muito bem pensado esse movimento. O jack fica aqui na parte interna do chifre inferior, fixação por parafusos. E, curiosamente, regulagem com 4 molas e está bem macia, acredito que a cavidade das molas seja um pouquinho menor do que o tradicional. Pelo serial number, eu chutaria que o ano dela é 2005, é coreana. E vamos aos sons. Estou forçando essa alavanca, o ideal seria ela estar mais rígida para tentar encontrar uma para ter acesso a mais funções, né? Para tentar um flutter. Muito se foi dito, o cliente que me falou isso, sobre a qualidade da Floyd Rose dessa guitarra. Penso que para utilização como vibrato, um dive bomb, alguma coisa mais sutil, ok. Ela está segurando a afinação, ela não está travada, como nunca estão nos vídeos. Agora, para segurar e chacoalhar igual que Kloreiro Steve Vai, realmente eu acho que não é a proposta dessa alavanca. Vamos lá, Tube Screamer. Thank you.
pilares dela estão bem firmes, talvez até firmes demais. Mas tem um lado bom, você não bate a mão e acidentalmente troca de volume ou tom. MXR Distortion Plus. Vou somar aqui os dois pedais para a gente ter um pouco mais de ganho. Vale frisar, o braço dessa guitarra não é exatamente fino, ele é muito confortável, os trastes são bem acabados. Dois trastes vieram um pouco levantados aqui, estavam gerando um trastejamento, então a gente fez o nivelamento dos trastes, né? O acabamento dos trastes, pelo que eu me recordo, já era bom, né? Depois do trabalho eu pedi que o Gustavo fizesse o acabamento dos trastes. E o braço dela é muito confortável, o acesso é bom, mas não chega a ser o acesso de uma SG, como muitas pessoas talvez imaginem, em função aqui dessa região, como é parafusado, ser muito larga, então a mão fica um pouco desconfortável para chegar nas casas agudas. Vamos lá, Tube Screamer mais MXR, e o que irá acontecer? Complicado seja realmente encontrar uma posição. Enquanto ela estava na outra posição, eu estava travando ela nessa região com o meu cotovelo. Ou você pode adotar a posição de estudo de violão clássico, de preferência com o cabo em L, para não ficar forçando o seu cabo. O meu está lá dentro, eu não vou buscar agora.
tentar pôr um pouco mais de gain no MXR, mas ele tende a comprimir muito som. Vamos ver o que acontece. Muito bem feita, muito bonita. Ela tem um shape que remete às tradicionais, mas tem alguns detalhes de escavado no corpo que deixam ela muito peculiar, um modelo bem diferenciado. A Mini Tuggle, na verdade, não me incomoda. Ela me parece um pouco frágil, mas não chega a incomodar para trocar os captadores. A alavanca eu gostaria que ficasse mais firme. Vamos aguardar chegar a alavanca oficial que vai ficar aqui. E é uma bela de uma compra, Condor coreana, pelo valor que ele pagou, foi realmente um excelente negócio. Uma guitarra muito bacana, falta fechar a cavidade das molas, limpar tudo, fazer foto, fazer mais vídeos, mas vocês vão vendo aí no canal. Então, eu queria agradecer a você que tem acompanhado o conteúdo, né? Não se esqueçam de curtir o vídeo se vocês gostaram, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações para ficarem sabendo de tudo que acontece aqui na Four Hands Luthieria. Meu nome é Eduardo, muito obrigado pela companhia de vocês e nos vemos num próximo vídeo.